Foi muito interessante reler o Hélio Ide e foi muito interessante para mim perceber como esse texto do Freud, não todos são assim, mas esse, ele é tão minucioso, ele explica tão bem, ele faz isso em todos, né? Ele vai explicando o pensamento dele. Ao contrário do Lacan, que veio pós-Freud e pontifica, Lacan também é indispensável, mas é um chato indispensável, porque ele vai pontificando, né? Todo mundo que não é idiota devia ter entendido isso, mais ou menos ele está dizendo o tempo todo assim, né, João? Lacan está o tempo todo dizendo que só os idiotas não perceberam a obviedade de coisas dificílimas que ele está dizendo ali. E o Freud não, o Freud, ele expõe ao leitor os caminhos do seu pensamento. Isso é muito bonito, ele tem uma honestidade intelectual enorme, né? E chama atenção que antes do Ego e o Id, um texto importantíssimo que ele escreveu, foi Além do Princípio do Prazer. E, claro, não estou afirmando uma verdade biográfica sobre o Freud, né? Mas depois que ele escreve esse texto, em que ele diz que o sujeito tende, né, o psiquismo tende a lei do menor esforço, que está além do princípio do prazer, seria a pulsão de morte, a dissolução, a reintegração num todo, num cosmos. E depois disso, ele faz uma outra. A investigação seguinte dele é sobre esses dois, duas instâncias psíquicas, né? O id, o isso, né? Que a gente chama, o id é a tradução latina, mas eu gosto de chamar como está nos meus livros de Freud, id mesmo, né? Isso que nos, que tende também a essa, ao repouso, a descarga das pulsões para voltar ao estado de repouso, mas o papel do ego ali segurando as rédeas e controlando os impulsos e as fantasias também, mas enfim, aqui não vem tanto ao caso as fantasias. O Freud, o fato é que ele sempre expõe ao leitor os caminhos do seu pensamento e prepara meticulosamente o caminho que ele vai desenvolver até o novo conceito. Isso faz dele, eu acho, um investigador e um escritor extremamente ético, porque ele te permite pensar com ele. E caso você discorde, de vez em quando ele inclusive inclui no texto possíveis discordâncias que o leitor teria, né? E esse texto, ele próprio, o Freud tem uns arroubos de falsa modéstia, mas nesse texto ele mesmo considera que esse texto é original, ele diz que não tem dívidas para com outros pensadores, né? Bom, a gente já está em 1923 aí, e ele ainda precisa começar o texto defendendo o conceito do inconsciente, né? Como ainda tem um grande potencial de novidade nessa descoberta dele de que o eu não é senhor em sua própria casa, né? E ao mesmo tempo ele defende e explica melhor de novo, né? Quer dizer, o inconsciente é o recalcado, mas não coincide 100% com o recalcado. Quer dizer, todo o recalcado é inconsciente, mas nem todo o inconsciente é recalcado, né? Porque a consciência, a nossa consciência, é uma parte volátil do psíquico, né? Então eu posso estar inconsciente de algo, não porque eu recalquei, mas porque não está na minha consciência, né? E o eu, né? O ego. O ego é muito interessante. Ele diz que é uma instância, sobretudo, corporal. Para quem já leu O Estágio do Espelho no Lacan, né? Onde ele explica como é que a criança se depara com o fato de que ela se sente tão desajeitada, tão descoordenada, e de repente se vê inteira, não é? Dá para entender melhor a coisa de que o nosso eu é corporal. Ele se forma quando a gente tem cada vez mais domínio, né, do corpo. E tem relações diversificadas com a consciência. Quer dizer, nem todo o trabalho inconsciente do pensamento chega à consciência, né? E o eu também é um precipitado de investimentos objetais abandonados. É genial isso, né? Quer dizer, assim como parte do luto que se faz de um objeto, não é, se dá por identificação, na hora que, vamos supor, na dissolução do Édipo, que a criança sente que ela não é mais um todo com a mãe, ela se identifica, depois se identifica com o pai, enfim, com restos da paixão também da criança pelo pai, né? Então, a identificação é a melhor solução, é a melhor
saída para um trabalho de luto. Esse luto não precisa ser pela morte, né? De separação em relação ao objeto, né? A libido objetal, que estava toda depositada ali, se volta para o eu, né? E aqui é muito interessante porque o Freud reconstitui o atravessamento do complexo de Édipo, que já é nosso conhecido, né? Com uma ressalva de que nem sempre o Édipo corresponde ao esquema clássico de amor da menina pelo pai, amor do menino pela mãe, porque a criança ainda é muito, ela não está com a sua orientação sexual definida. E também tem uma ambivalência no Édipo, tem os ódios também. Consequência das frustrações que pai e mãe impõem, né? Então, o menino pode se sentir, por exemplo, feminino no amor ao pai, né? E rivalizar com a mãe. Não é que tem, porque ele é menino, ele tem que sentir só amor pela mãe e rivalizar com o pai. Então, ele diz que o complexo de Édipo completo inclui quatro tendências, né? Amor ao pai, ódio ao pai, amor à mãe, ódio à mãe, né? Ele traz também como uma herança a dupla injunção do superego, vou usar os termos mais, que é: assim como o pai deves ser, no sentido do pai como exemplo, como interditor, etc., e assim como o pai não deve ser, porque não se deve dormir com a mãe, sair daqui. Alô? Oi, Maria Rita, estamos te ouvindo e te vendo. Ah, tá, eu parei de me ver e de repente isso me desorientou um pouco. Como é que eu faço para voltar a me ver? Você está no computador ou está no celular? Computador. E de repente eu saí, veio um anúncio aqui, eu saí da. Bom, não Que preciso me ver, vai. estranho. É, não faz mal, eu me ouço, é melhor até. Ok. Bom, então temos aqui como herdeiro do complexo de Édipo o ideal do eu, e o amor pelo pai, tanto nos meninos quanto nas meninas, é a origem tanto dos ideais quanto das interdições morais, né? E quanto mais intenso é o Édipo, mais severo é o superego. Isso é interessante também, que a severidade do superego nem sempre corresponde ao fato de que, depois disso, o sujeito tem muitas fantasias transgressoras, etc. Ele se constitui severo para barrar a intensidade dos impulsos edípicos, né? Então, e são esses impulsos, né? O id, eu estou chamando de id porque eu acho melhor do que falar isso. O id é a outra parte da psique, desculpe, que se comporta como inconsciente, né? Mas não é recalcado. E são esses impulsos que levam a conflitos, do eu contra o supereu. Eu me lembro que uma vez eu dei uma bronca no meu filho, e ele era pequeno, e ele saiu, não sei se foi no meu filho ou na minha filha agora, fiquei na dúvida, mas acho que foi no meu filho. Ele saiu da sala, daqui a pouco ele voltou e falou: mãe, por que que toda vez que você briga comigo, eu fico achando que você vai morrer? E aí eu percebi que é porque ele pensava: morre, sua desgraçada, né? A raiva que ele tinha. Eu falei: não, não se preocupe, eu não vou morrer, não. Mas certamente ele estava, vinha esse pensamento destrutivo contra mim, né? Então, os impulsos do id levam a conflitos com o superior. Ao mesmo tempo, o id não tem nenhuma autonomia ante os estímulos externos do mundo, né? Que chegam a ele através do eu, né? É o eu que recebe as influências do mundo externo, né? Mas a relação do eu com o id, né? Ego e id, não é serena, não é tranquila, né? Sempre geram conflitos com o superego, né? Bom, quais são as relações entre o eu e a consciência? O Freud destaca três relações entre o eu e a consciência. Primeiro, o trabalho do pensamento às vezes se dá no pré-consciente, mas depois chega a consciência. Segundo, as resistências à análise, resistências a perceber seus próprios impulsos condenáveis, etc., costumam ser inconscientes, mas não necessariamente, a resistência não necessariamente é recalcada. E terceiro, o supereu não tem uma relação tão forte com a consciência como nós imaginamos, embora muitas vezes ele nos apareça, né, como a voz da consciência: você é uma má pessoa, olha o que você está pensando, olha a raiva que você sente, etc. Tem dois exemplos que o Freud aponta, né, em que o supereu não é consciente. Um deles é o sentimento inconsciente de culpa, né, que participa inclusive dos estados melancólicos. E o outro é a identificação da inconsciência
com o objeto odiado. Esse realmente é o nó da melancolia, quando o sujeito se odeia porque ele se identifica inconscientemente com o objeto odiado, né? E o eu, ele é um precipitado de relações objetais abandonadas. Adoro as expressões do Freud. Essas diferentes identificações, então, podem ser conflitantes e podem fragmentar o eu, né? A primeira identificação é com o pai pré-histórico, e aí ele faz um resumo do complexo de Édipo, a dissolução pelas identificações, a sublimação do impulso sexual, e essa sublimação se dá na forma de uma identificação com o pai e de uma ternura, o amor erotizado, digamos, do ponto de vista infantil pela mãe, se tornam uma ternura sublimada, né? E claro que essas duas coisas não estão necessariamente em conformidade com o gênero da criança. A menina pode se identificar com o pai, né? O menino pode sentir ternura pela mãe, enfim, não segue um esqueminha de gênero, né? Porque a bissexualidade participa das formações do inconsciente. E o recalque, ele tenta ajustar o eu aos valores morais, né? Por isso que se diz que o ideal do eu, os ideais do eu são herdeiros do complexo de Édipo, né? Ao substituir o anseio pelo pai, o ideal do eu também constitui o cerne da moral. As interdições, os sentimentos de culpa e os ideais mesmo, os valores morais, como eu quero ser, etc., né? Não vou me deter aqui para explicar para a explanação filogenética, quem sabe o Joel toca nisso, mas vale ressaltar que o id não tem autonomia ante os estímulos do mundo. Ele só consegue filtrar, digamos assim, os estímulos do mundo através do eu, que está sujeito às pulsões que vêm do id, vêm do corpo, né? E às percepções do mundo. E aqui o Freud retoma uma passagem do Além do Princípio do Prazer, né? E Eros como a mescla das duas pulsões. É difícil diferenciar 100% Eros de Thanatos, né? E também é difícil separar 100% amor e ódio. Um pode se transformar no outro. O importante é entender que as pulsões eróticas também são deslocáveis e são mais deslocáveis para outros objetos do que as pulsões de destruição. É mais fácil sublimar, digamos assim, não é? As pulsões eróticas, porque elas são regidas pelo princípio do prazer, então elas buscam satisfação. E se elas não encontram por um caminho, né, elas vão procurar outro percurso. E quando elas se deslocam para objetos não sexuais, Freud vai chamar isso de sublimação. Até o nosso pensamento é libido sublimada, né? Até falar aqui, né, e vocês me ouvirem aqui, me acompanharem, tudo isso é libido sublimado, né? E o narcisismo, no sentido daquilo que é o amor do eu por si mesmo, né, também é fruto de libido deslocada e sublimada, né? O Eros, ele não é regido pelo princípio do prazer. Por isso que é preciso deslocar e sublimar a libido. Na verdade, as exigências de Eros introduzem tensão na psique, né? E o prazer é descarga de tensão. Bom, estou me aproximando do fim desse resumo. O supereu é uma instância impossível. Ele é fruto da primeira identificação do eu, que ainda é frágil, com o outro, o grande outro, que, enfim, na figura da mãe ou do pai. E ele é herdeiro do complexo de Édipo, e aqui vale a pena introduzir essa contribuição do Lacan sobre a exigência impossível do supereu. Porque ao mesmo tempo que ele exige, goza, porque ele é herdeiro do complexo de Édipo, que pede o gozo, ele exige, não goza, né? Porque ele também é herdeiro da interdição que o pai impõe, o pai simbólico, enfim, em relação à tentativa da criança se fundir com a mãe. A culpa neurótica, que, enfim, antes de uma análise todos nós sentimos, ele está medindo exatamente a tensão dessa interdição, né? Goza e não goza, como é que é, e a distância também entre o eu e os ideais, né? Então, o sujeito moral, o sujeito normal, perdão, o sujeito normal ante essas injunções tão contraditórias, ele é mais imoral do que ele se gostaria de se imaginar, assim, visando seus ideais, mas ele é muito mais moral do que ele supõe,
porque, na verdade, ele não é um assassino, ele não é um estuprador da mãe, não é? Isso são as suas fantasias, né? E é daí que vem o rigor do superior, dessas fantasias intensas da criança e do sadismo infantil. É claro que a criança quer destruir, de vez em quando, um objeto que a frustra, mesmo que ela não consiga ou que ela se interdite. Então, o rigor do supereu, ele se forma aí, né? Esse não goza, esse não pode, né? Mas também dessa angústia que a criança sente ante esse impasse, que assim como o pai deve ser, né? Moral, sério, etc., e assim como o pai não deve ser, porque o pai é o amante da mãe. Então, é bonita essa citação do Grodek que o Freud faz: somos vividos por forças que não controlamos. O eu, como parte do id, modificado pelas influências do mundo externo, também domestica mais ou menos o id. O eu, ele não é só uma parte do id. Vocês vejam que vida psíquica, bom, vocês sabem disso, estou só citando Freud. Vida psíquica é tensão, é conflito praticamente ininterrupto, né? Porque o eu, como parte do id modificado pelas influências do mundo externo, domestica o id, porque leva a ele as influências do mundo. Então, o princípio da realidade vive numa espécie de tensão dialética com o princípio do prazer, né? E ele retoma um pouco em as duas espécies de instinto. Eu tô citando instinto porque está na minha tradução da Companhia das Letras, mas eu ainda gosto de falar de pulsão. Ele retoma um pouco além do princípio de prazer, né? E vale acrescentar aqui que pulsão de vida e pulsão de morte não se diferenciam tão claramente quanto na didática do texto é preciso diferenciá-los, né? Porque a distinção do erótico em relação ao destrutivo não é bastante assegurada, né? Mas os impulsos eróticos, digamos assim, são mais deslocáveis, são mais, não só sublimáveis, mas deslocáveis para os outros objetos do que os destrutivos, né? E esse percurso também é regido pelo princípio do prazer, né? Até o pensamento nosso, até falar aqui, é libido sublimada, né? O eu, por que que o eu trabalha para a sublimação? Não é só por exigências morais, é porque ele é recompensado narcisicamente, não é? O narcisismo é um fruto da energia erótica voltada para o sujeito. Então, se ele consegue, digamos, se dedicar às que o Freud chama as grandes obras da cultura, seja fazer essa pequena conferência, seja pintar um quadro maravilhoso, seja compor uma sinfonia, seja simplesmente limpar a casa e deixar a casa bonitinha, né? Uma parte da energia erótica dispensada nessas atividades se volta de novo para o sujeito. Olha como eu sou bacana, olha que boa dona de casa que eu sou, olha que bom pintor eu sou, olha como eu sou esforçado, olha que eu escrevi, enfim, né? Então, o erotismo e ao mesmo tempo somado, quer dizer, o autoerotismo, o erotismo que se volta para o objeto, mas também retorna para o eu. Mas essa possibilidade de dirigir a agressividade para outros objetos, né? A gente não sabe quando Beethoven compôs a Nona Sinfonia, tan, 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 o quanto de agressividade ele estava dirigindo ali, não é? Para aquela potência sinfônica, não é? Mas eles protegem o eu da destrutividade, da pulsão de morte, não é? É incrível quantas voltas o Freud dá, né? Quantas cambalhotas dialéticas ele dá. Na melancolia, é o contrário. Na melancolia, a pulsão de morte se aloja no superior, não é? Bom, para terminar aqui, né? Entre as pulsões de vida e as pulsões de morte, né? O eu, por um lado, subjuga a libido e serve-se da libido, né? Porque, claro, a libido também está nas pulsões de vida e provê algum tipo de satisfação que não é a satisfação absoluta, não é o gozo, etc. Por fim, espero que esteja dentro do meu tempo, o eu é a sede da angústia. E, ao mesmo tempo, ele é guiado pelo princípio do prazer. Quer dizer, aí tem um conflito também, né? A angústia provém da consciência moral. Então, nesse sentido, Freud está sendo
estritamente freudiana, no sentido de que a angústia aqui é a angústia de castração. Essa é a angústia que provém da consciência moral. Não é a grande angústia, que não tem a ver tanto com a consciência moral, que é a angústia que Lacan desenvolve mais, que é a angústia do terror da fusão com o objeto, né? Essa grande angústia, a angústia que acontece nas depressões, onde o sujeito perde seus contornos, mas eu não vou entrar por aí, que não faz parte desse texto. Para Freud, a angústia é a angústia de castração, até esse momento, né? O medo da morte, o medo da castração e da morte, se dá entre esses dois, as injunções do eu e do superior. Na melancolia, né, que é a angústia de morte, o eu é odiado. Desculpa, Maria Rita, o seu microfone ficou desligado. Eu acho, clicando aqui embaixo, eu acho que você pode. Coisas que acontecem no online. Olha, não mexi em Voltamos. nada, eu não mexi em nada. Obrigada, Tito. Eu não mexi em nada. Onde eu parei? Eu estava falando eu é a sede da angústia. Isso. Tá bom. E ao mesmo tempo é guiado pelo princípio do prazer, não é? Isso também é gera conflito, né? A angústia e o princípio do prazer, porque a angústia provém da consciência moral. É aí que eu estava dizendo que, se para o Lacan a angústia também é a angústia face à perspectiva do gozo, da dissolução do sujeito, né? Freud ainda vê a angústia como a angústia frente à consciência moral, angústia de castração mesmo, né? E na melancolia, em que a angústia chega a ser uma angústia de morte, né? O eu é odiado pelo superior. E aí ele abandona a si mesmo e se odeia também. Por isso os estados melancólicos às vezes podem chegar ao suicídio, né? Por fim, vamos voltar ao id, né? Ao isso, para terminar. Esse ele não tem como mostrar amor e ódio ao eu. Eros e Tânatos estão em permanente conflito no isso, né? Então eu vou reproduzir a última frase do texto, que é inconclusiva. É muito interessante isso, porque Freud nunca para de pensar e é brilhante. Então, eu vou terminar aqui reproduzindo a última frase do texto. Podemos imaginar que o id se acha sob a dominação dos silenciosos, mas poderosos instintos de morte, que querem ter paz e fazer calar Eros, parêntese, então os instintos de morte não são necessariamente agressivos, sabemos já, eles são a tendência à anulação das tensões, volto para o Freud, e estragar nosso sossego por instigação do princípio do prazer. Mas com isso, tememos subestimar o papel de Eros. É interessante, porque o Freud não simplifica nada. Para ele, vida psíquica é conflito. E aqui eu termino.